Eu sou a representante de Odin na Terra. Oh! Seus ratos sujando o templo de Valhalla! Sumam! Não é preciso palavras para lutar. Round 1. Lutem! Ha! Trovão Aurora! Ataque! Isso é tudo que você sabe! Isso é tudo que você sabe. Opa! Ora, seu! Opa! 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 Isso é tudo que você sabe! Opa! Círculo de gelo escondido! Nocaute! Round 2. Lutem! Vou mandar você pro inferno! Isso é tudo que você sabe! Toma! Pelo anel de Nibelungo! Isso é tudo que você sabe! Vou mandar você pro inferno! Isso é tudo que você sabe! Opa! Sai do caminho! Parece que só sabe falar. Nocaute! Vencedor! Acho que me deixei levar. Agora Asgard comandará este mundo!